Caramba, rolou uma doação nervosa aqui do Vuturner. Eu já sofri muito cyberbullying por causa de skinplays. Mano, o Vuturner, o Vuturner não é o cara que tem todas as skins do jogo? Tem todas as skins do jogo, esse cara, mano. Quem tá falando de... O Vuturner é aquele amigo do Lipão que tem todas as skins, tem né? Tem todas as skins do jogo. Ô, Vuturner, tu para de safadeza, velho. Esse Vuturner aí tem literalmente todas as skins do Fortnite. Todas. Ai, ô, até parece que sofri bullying por não ter skin. O rapaz tem literalmente todas as skins que existem na face da terra do jogo. Eu não consigo editar, tá bugado. Nunca joguei assim na minha vida. Não consigo fazer nada. Eu tô achando que eu vou perder, velho, na moral. Não gostei da bota. E nem percebi o que, que tem de errado com a bota. Nunca nem vi que dia foi isso. Tô sabendo dessa tecnologia toda, não. Simbora. Primeira partidita na play. Espero não passar raiva hoje. Meu sonho, assim. Talvez seja possível realizá-lo. Ou talvez não. Vamos ver. Eu também não sei. Eles arrumaram o latão lá? Tipo, o negócio de slurp? Ainda tá bugada a lata de slurp? Eu gosto de cair naquele point lá, mas se não tem as latas de slurp, nem vale a pena, né? Vamos ver, vamos ver. Uma galerita da pesada caindo aqui comigo já. Que glider que é esse? Glider gigantesco? Nem lembro que glider que é esse. O cara vai cair na... Ah, mano, tive que... deixar aquele baú pra lá. A banana correu. A banana correu, que foi um absurdo aqui. Podia ter perdido esse kill, não. Sem molinho, sem vacilo. Mas a gente volta ali, tranquilo. Pera, tem subsolo aqui? Talvez o baú que eu esteja escutando esteja no subsolo. Nos subs dos solos. Teremos. Eu acho que a Epic bugou de propósito. Ah, não pode ser, man. Você acha que é de propósito a... as latas de slurp lá tá daquele jeito? Não sei, mano. Não faz muito sentido pra mim, não. Na moralzita mesmo. Sei lá, eu. Você tem a Renegade também? Tenho. Eu tenho tudo, né? Atualmente a minha conta é a mais rara do mundo, assim. Humildemente falando. Vamos batalhar pra continuar a cena. Minizito. Já arrumaram as latas sim, Vuturner. Ué, tá cada um falando uma coisa? Aí eu fico... confusers. Fazer o test drive depois. Eu não sei vocês, mas eu acho que essa skin aqui fica mil vezes melhor sem mochila. Claro, tem muitas mochilas que combinam com ela, mas... não sei, acho que eu vou usar a live inteira sem mochila, né? Ô, caveirão. Eu queria aquele... acabou já. Ele conectou. Desgraçado, conectou essa merda. Não consigo editar? Ah, mano. Acabou o material em questão de 2 segundos. Se eu morrer por falta de material, é muito... é muito garoto juvenil. O cara tá aqui ainda.
topo do Hello Mundo. Meu, não tô não conseguindo editar, velho. Eu não consigo editar, tá bugado. Nossa, eu não consigo editar. Deu algum bug aqui. Ih, laia, pera. Deixa eu me esconder aqui pra arrumar esse bug. Tomara que ele não me veja. Sem conseguir editar, eu não vou conseguir jogar. Meu Deus, não sei se vai dar tempo de eu arrumar. Ah, ferrou. Ah, não. Era outro cara. Outro cara não, botzão da Epic. Não vai dar pra jogar assim. Não vai dar pra jogar assim, não. Vou me matar aqui. Melhor me matar. Vou me matar logo. Não dá. Caraca, que bugado, velho. Ah, mano. Vai, sem editar mesmo, até morrer. Até morrer. Vamos sem conseguir editar. Vai, mano. Mano, ridículo. Eu esqueci que eu posso construir, né? Construir dá. Meu Deus! Que horrível! Não dá pra editar. Não consigo fazer nenhuma jogada sem editar. Ai, eu esqueço. No resumo, me ferrei. Um resumo bem resumido assim. Tomei na jaba. Tomei na jabirasques. Mano, eu queria muito esse kitfu, na moral. E se eu for passar a mão no kitfu, velho? Inteligência artificial da Epic. Tá, eu vou fazer o seguinte, galera. Quando morrer essa partida aqui, eu vou reiniciar o PC. Senão não vai dar pra jogar, não. Não tô conseguindo fazer nada nessa situação. De nego escondido na lixeira aqui. Eita, what the fuck? Arrumei um jeito de editar aqui, mas... Bom, enfim, só quem usa dois botões de edição sabe... O sacrifício que é. Eu me encontro nesse sacrifício aqui agora. Vou colocar um absurdo aqui. Nossa, velho, não acertei uma. Será que eu mato sem conseguir editar? Do jeito que tá aqui, tá muito ruim. Nossa, velho, tem que ser muito bom o gol. Que ridículo, velho. Nunca joguei assim na minha vida. Nossa, tá muito ruim, vocês não fazem ideia. Tá bugando meu cérebro aqui. Parece até desafio.
Oh, droga. Ah, botzão. Eu achando que era player. A parede era tua. Eu sei, mas eu não consigo editar. Eu tô todo bugado aqui. Tá mais pra burreza artificial. Faz sentido. Nossa, se tivesse pego, teria sido épico. Vamos lá. Desafio sem edição. É o jeito. Essa SMG aqui, liberar um espaço. Onde esse cara me atirou? Era de cima da montanha? Ou era da casa? Da casa não, né? Acho que era daqui mesmo. Eu literalmente não sei como que eu tô vivo ainda, sem conseguir editar. Parece fora do normal isso. Eu consigo editar, mas só a confirmação, sabe? Tá tipo... É que quando você usa dois botões pra edição, você precisa selecionar um botão pra editar e outro pra confirmar. O meu de editar tá bugado. Eu só consigo o de confirmar. Tá muito ruim. Tô sentindo que eu vou perder, velho, por causa disso. Não tem saída. Cadê os caras? Tem 5 negros vivos ainda. Esse tamanho de safe. Depois joga criativo. Ah, man, eu nem tô animado assim pra criativa, sabe? Não sei. O cara entrou ali, impressão minha? Mano, acho que o cara entrou nessa moita. Eu tô maluco. Ou será que eu estou malusco? Aqui. Nossa, eu não tava escutando a bazuca. Para com essa bazuca aí, velho. Ah, na moral, velho. Olha o cara. Para de bazucar. Ah, de boa, meu. Tem material pra dar e vender aqui. Pode bazucar o quanto quiser. Que ódio, velho. O cara gastou todas as... Não gastou não, tem mais. Tem mais, velho. Como não tô conseguindo editar, eu tô... Não tô muito confiante. Nossa, velho, que isso? Ah, eu não posso editar. É costume, né? Mano, não consigo nem recarregar minhas armas, olha que merda. Reeditar eu consigo, ó. Reeditar eu consigo. Editar que é bom, não. Que
Que bosta, mano. Não, véi. Para, mano. Que ódio. Mano, que é isso, véi? Ai, que ridículo. Quem que faz essa merda? Desgraçado. Mais bazuca, do nada. Mano, eu vou perder a partida por causa disso. Eu tô achando que eu vou perder, velho, na moral. Eu tô achando que eu vou perder a partida por causa disso, velho. Mano, eu vou ter que ir nesse cara, não tem jeito. Eu vou tomar tiro aqui da direita, da esquerda. Cadê o cara agora? Mano, que maluco chato, velho. Saiu daqui. Meu Deus, só porque eu subi. Eu devo ter gastado 5 mil de material já. Véi. Sem editar, mano. Esse é um detalhe muito recorrente de que é sem editar. Não posso me travar de forma alguma. Se eu me travar, ferrou. Mano, não consigo fazer play de edição, não. Mano, eu vou pegar todas as paredes dele, mas não vou fazer nada, sabe? O cara tentou matar na trap. Não consigo fazer nada. O cara tá de bazuca. Me lembrar dessa parte da vida. Essa parte da vida. Mano do céu. Não acredito que eu consegui ganhar sem conseguir editar uma parede, velho. Nossa, não é possível. Caraca. Essa vai entrar pra história, hein?